Parabéns, meu amor. Sei que tudo que queria era estar em casa, mas infelizmente não deu. Mas não importa a distância. Quero te desejar um feliz aniversário e que a nossa coragem seja maior que qualquer problema. Quando chegares, nós comemoraremos o seu aniversário. Deus abençoe onde você estiver. Saiba que com você nunca tem tristeza, a gente sempre acha uma saída. Te amo, tudo de bom. Deus abençoe a sua vida. Chegamos em Hallstatt. Aí. Pega. O absurdo que é essa visão. Gente, obrigada por cada um que ficou aqui no meu canal. Beijo no coração de vocês e fique aqui com essas imagens lindas. Tirando eu, óbvio.